democracia é fundamental, né? Acho que é a oportunidade, né, de todos se manifestarem. Fundamental também que eu vejo é a questão do respeito, né? Divergir é importante, é fundamental, mas respeitar as instituições, né, respeitar a vontade popular é fundamental. Nesse aspecto, a gente tem que trabalhar no sentido de fortalecer a democracia, né, de fazer com que ela seja presente no cotidiano, atendendo às demandas da sociedade, né, e compreendendo, né, que, apesar de ter falhas, na minha concepção, é o melhor regime que existe.